Chegamos aqui em uma outra praia, em Alappuzha, no distrito de Alappuzha, no Kerala. E o nome dessa praia é... Bom, eu não sei pronunciar Andharakanazhy Beach. Bom, é assim que está escrito, como pronuncia, só Deus sabe, né? Mas é uma praia belíssima e pouquíssimo explorada, nós vamos conhecer hoje. Vocês vão conhecer comigo hoje aqui no nosso canal. Vamos lá! Muito lindo.